Seus olhos! Salve, meus queridos! Tá procurando o ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. Você consegue, né? Olha a fumaça! Fire in the hole! Smoke and bomb! Flash bomb! Enemy spotted! Cuidado com seus olhos! Fogo no buraco! Esse cara foi com mediocre. Eu pode executar o vovó então. Correto. Bombear! Configuração vai barata com esse gamer. Pô, mano, gamer? O que tu quer rodar? Fogo no buraco! O que o senhor quer rodar, né? Ah, beleza, pegou em mim. Beleza, beleza. Guarde. Parece que tem outra granada? Tá bom. Que porra é essa? Granada de fumaça! Fogo no buraco! Entendido. Fire in the hole. Eight sight. Smoking grenade. Bomb has been planted at A site.
Headshot! Foi um sucesso! 4, se possível. Com 8 de RAM. Se conseguir 16 ou 12, melhor ainda. Granada de fumaça! Cuidado com a Bang! Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, mano. Esquece, estourado. Meu cara sabe que é eu já, cara. Nem falei porra nenhuma, velho. Caralho, mano. Smoking grenade! Granada, eu escolho você! Double kill! Corre, todo mundo pro B! A-site. A site. Fire in the hall. A bomba está na B. Grenade. Fumaça nele. Fire in the hall. Flash bomb. Fire in the hole. Flash bomb. A site. Okay, move out. 3A2B. Olha o pau do CPT. Que? Mano, olha o minimapa. Tem um cara na porra da MF. Como é que esse cara mata a MF? Patrocinando os cria? Sempre. Atapimbas.
Salve, Manil, onde eu compro a Lodjob? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yuppie!